hoje foi mais um dia típico de verão em praticamente todo o estado de São Paulo. As temperaturas ficaram bem altas e com ar cheio de umidade, veio a chuva. No começo da noite, o Centro de Gerenciamento de Emergências declarou o estado de atenção para enchentes na Zona Norte e na Marginal Tietê. A partir de amanhã, a promessa é que deve chover mais forte e as pancadas podem atingir as regiões dos reservatórios. Mariana Armentano traz agora os detalhes da previsão. Sexta-feira, predomínio de muito calor e pancadas de chuva em praticamente todo o Brasil. O tempo só deve ficar firme, sem nada de chuva, nessas duas áreas do mapa, no centro-sul gaúcho e no interior da Bahia. Nas outras regiões, o sol até aparece, mas há previsão de pancadas de chuva que podem ser fortes em alguns momentos, principalmente nessas áreas escuras, entre o centro-norte gaúcho até o centro-sul do Mato Grosso do Sul, aqui no estado de São Paulo, em toda a faixa leste do Nordeste até o estado do Maranhão e em boa parte do norte do Brasil. A máxima vai aos 29 graus em Porto Alegre, em Florianópolis, em Belo Horizonte, também em Salvador, 32 em Vitória e 36 graus no Rio de Janeiro. Aqui em São Paulo, o tempo fica aberto com sol forte e calor em praticamente todo o estado por conta da presença de uma grande massa de ar quente. Ao longo do dia, as nuvens ficam mais carregadas e há previsão de pancadas rápidas e isoladas de chuva a partir do meio da tarde. Apenas na faixa norte paulista que a chuva começa mais cedo, já pela manhã. Aqui na Grande São Paulo, as chuvas ainda acontecem de forma isolada, mas tendem a ser mais fortes e devem atingir a região dos reservatórios. Aqui na capital vai fazer 20 graus nessa madrugada, mas à tarde os termômetros ficam em torno da marca dos 29 graus. Em Votuporanga, no norte do estado, mesmo com a chuva, a máxima chega aos 34 graus. E no litoral do estado, a chuva também pode vir mais forte, mas ainda de forma localizada. No Guarujá, a máxima bate na casa dos 31 graus.